E aí, seus Joe? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E rapaziada, no vídeo de hoje nós vamos lá na casa abandonada das abelhas. Se eu não me engano, foi a semana passada eu trouxe aqui no canal o vídeo dessa casa, que eu fui de dia, sozinho, não fui mais ninguém, entendeu? Aí um colega meu, que é o Maico, ele entrou em contato comigo, ele falou assim: ô Diego, você foi lá de dia, disse que ali é assombrado, não sei o que. Eu falei: ah, será? Ele falou: é, disse que é assombrado. Vamos lá à noite, que não sei o que. Eu falei: vamos, demorou então, vamos à noite. E no vídeo de hoje nós vamos à noite, gurizada. Já é mais ou menos umas 10 horas da noite. E já falei com o Maico, por causa que é só o único que quis ir, entendeu? Eu chamei mais gente, entendeu? Chamei outro colega meu aí, outro, ninguém quis ir. Porque disse que ali é assombrado. Diz que já morou gente ali quando tava tudo bem construído, entendeu? E até me falaram também, um senhorzinho aqui da cidade, ele conversou comigo, ele falou: cuidado, você ficar indo nesses lugares e tal. Mas a gente toma todo cuidado, entendeu? Eu não duvido de nada, eu não desafio nada, entendeu? Eu vou tudo certinho, eu não chego, vou entrando, metendo o bico onde não é chamado, entendeu? E rapaziada, e se vocês não é inscrito no canal, já se inscreve. Vou deixar também o canal do Maico Lima na descrição pra vocês se inscreverem lá, que é o um amigo meu que vai comigo, entendeu? Então, gurizada, vou passar lá na casa dele e bora pra mais um vídeo, rapaziada. Seja o que Deus quiser. E aí, rapaziada? Vou esperar esse carro passar, mano. Ô, rapaziada, nós chegamos aqui na casa das abelhas. Apaga a luz aí, mano. Deixa eu ficar virado pra cá por causa da luz da câmera. Ó. Que porra é essa? Polícia, mano. Caralho, civil, viado. Vamos. Rapaziada, acabou de passar a polícia aqui. Aí, rapaziada, eu trouxe o Maico junto. Vamos, Maico. E aí? Só tá nós dois aqui. Diz que essa casa é assombrada, mano. Olha lá, gurizada, a casa. E se você não é inscrito no canal, gurizada, já se inscreve. E não é cedo, viu? Ficar com medo, tem que ficar viado com a polícia, velho. Tô. Hã? Ficar viado com cobra aqui, Maico. Cara, a polícia passou ali, mano. O dia que eu vim de dia tinha um urubu aqui, mano, tá ligado? Ficar olhando, mano, ver se não tem ninguém aqui. Cara, a polícia, Maico. Você é louco. Fica vendo, quem é que eles vão? Mas acho que não é daqui não, aquela polícia. Essa porta aqui, o dia que eu vim de dia, eu pisei nela ali, mano. Caralho, Maico, a porta tá mexendo, viado. Cê é louco. Não, olha lá, a porta mexendo, Maico. Caralho, viado. Cê é louco. Não, olha lá, a porta mexendo, Maico. Caralho, viado. Olha um carro. Hã? Não, viado. A porta, a porta. Eu vou passar, mano, eu vou passar. Passa. Vou apagar essa luz aqui. Tem alguém aí? Tem alguém aí?
A caixa de AB. Viado do céu, mano. Nossa porta, mano. Você é louco, fi. Não, não. Relaxa. Não, bora. Relaxa. Ou não. Aqui tem marimbondo, ó. A porta, Maico. Caralho, velho. Você é louco, mano. Nossa porta. Eu tô tremendo, mano. Você é louco, velho. Não tem ninguém aqui, gurizado. Olha aí. Ô, você é louco. Olha isso aqui, velho. Mano do céu. Você é louco. Não. Olha lá, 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 lá. Ô, não tem ninguém aqui. Você é louco. Sai daí, aí tem marimbondo, ó. Olha lá, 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 o marimbondo lá. Aqui, ó. Não, aí não, aqui, ó. Vem aqui pra você ver. A porta mexendo, Maico. Não tá ventando, velho. Aí, ó. Rapaziada, mano, Você é louco. Autorizado só apagar, ó, porque passa carro aqui, ó. Ô, não tá ventando, mano. A porta mexendo. Olha lá, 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 a porta mexendo de novo, ó. Você é louco, essa porta vai cair. Ô, Maico. Essa porta vai cair, mano. Olha lá, lá, lá. Ô, tá alguém aí? Tá alguém aí? Você é louco? Olha lá, lá, a porta vai cair, Maico. Tá alguém aí? Você é louco, filho. Eu não tenho medo, não, mano. Tá vindo o carro, mano. A porta mexendo, mano. Você é louco, velho. Pera aí, Mike. Pera aí. Pera aí, viado. Você é louco. Louco, mano. A porta caiu, Maico. Vaza, Maico. Vaza, Maico. Corre, Maico. Corrível. Olha lá, mano. Tá coisando coisa, jogando pedra dentro da casa lá, Maico. Você é louco. Não, não tá vindo ninguém não, viado. Tá vindo um caminhão só na BR. Você é louco, viado. Vou abaixar a luz aqui, gurizada, por causa de caminhão que tá vindo ali, ó. Mano, a porta caiu, mano. Você passou por baixo, ela caiu? Você nem relou nela? Você tá maluco, velho. Vamos vazar. Vamos? Vamos, Maico, carai. Sai daí, ó, lá, o bagulho fazendo barulho lá, ó. Tá porra, escutou? Vamos vazar, mano. Rapaziada do céu, a porta caiu, mano. Cê é louco. Cê tá louco, mano. Essa porta vai cair, mano. Olha lá, olha lá, ô, tá alguém aí? Tá alguém aí? Você é louco? Olha lá, lá, a porta vai cair, Maico. Tá alguém aí? Você é louco, filho.